Agora, doutora, eu vejo que falta muitas vezes conversa. O doutor é uma pessoa maravilhosa. Chegou a conversar com ele nesse sentido? Eu sei que ele é arrogante, mas chegou a conversar com ele no sentido, ó, vamos fazer assim, eu vou fazer uma... Não existe risco, mas para evitar, eu vou fazer uma reestruturação, alguma coisa nesse sentido? Arrogante, infeliz, né? Tentando fazer como diz aqui em São Paulo, a carreira, né? E nas fotos não tem barriga, né, doutor? O que ele tá alegando é ele tá criando da cabeça dele, né? Não é. Não tem sentido, né? Ele tá arrumando pelinovo para conseguir fazer o doutor desocupar o imóvel, a verdade é essa. Ai, meu Deus. Mas, doutor, tem saídas boas aí sim. Essa questão de direito de preferência, Deus é maravilhoso, né? Porque se de fato, direito de preferência, a gente tem que ter o binômio. Tem que ter a cláusula contratual e a averbação no contrato na matrícula do imóvel alugado. Poxa, o fator de não ter matrícula não salvou, porque não dá para verbar onde não tem para verbar, né? Então, eu levaria essa briga assim para nulidade, sim, direito de preferência. Ah, mas direito de preferência, eu aluguei o espaço, né? O telhado faz mal, direito de preferência também, não deixa de ser uma locação, né? Então, talvez, já que o doutor é advogado e não vai ter o gasto com honorários, talvez ele fique preocupado em relação a essa ação de nulidade e aonde seja proposto um acordo. Ou também deixa julgar, porque doutor tem chance total, plena de ganhar ação também. Ainda mais se tem um parceiro aí que deposita em juízo, né? Aí faz o contrato de gaveta com ele, de compromisso de compra e venda, depositou o juízo, passou para o nome do doutor, passa para o nome dele. Ganhando ação. Na verdade, quando eu peço a nulidade por direito de preferência, é interessante, no começo do processo, se possível, fazer o depósito em juízo. Ou no final do processo, no decorrer do processo. Porque quando eu deposito o juízo, eu estou demonstrando, ó, não estou fazendo uma ação criando um ato protelatório, estou fazendo uma ação séria, estou fazendo uma ação porque tinha que ter seu filho decidido para mim e eu teria condições de comprar, entendeu? Agora vai do outro lado também, né? Porque o outro lado vai ter que ter o valor à disposição. Por que eu falo isso? Porque se o outro lado também tem o valor contadinho. Ele não vai querer fazer o negócio porque vai depositar em juízo. Esse trâmite demora um pouquinho, né? E a pessoa fica sem fluxo de caixa, né? Tem isso também, né? É.
É sempre o valor que consta na escritura pública de compra e venda. Quando nós temos a matrícula, nós trabalhamos em cima do valor da matrícula. Como não tem, deve ter sido o valor de escritura pública. Será que foi feito o contrato de gaveta? Foi? O problema é que o contrato de gaveta, como que o doutor vai descobrir o valor? O doutor tem ideia do valor? Fica difícil, né? Não tem o valor. Ou seja, já que o ex-dono está do lado do doutor, né? Me parece que é uma pessoa bem atenciosa nesse sentido, conversa direto com ele, fala, olha, desfaz o negócio e eu compro de você, porque para mim é o prejuízo que eu vou ter, né? Tenta conversar direto com ele nessa reunião. Tenta, doutor, tenta. Ah, o não a gente já tem na vida, né? Estou à disposição. Se o doutor tiver que ir além, tomara que não, tomara que faça acordo. Mas se tiver que ir além, eu te ajudo na peça, na correção, na elaboração. Tá? Com muito carinho, viu? Na mentoria. Na mentoria. A mentoria é o que o doutor fez aqui. Marca com a Camila. Só que, em vez de conversar sobre o caso em si, nós vamos trabalhar em cima da peça mesmo. Corrigir, fazer, elaborar, entendeu? Aqui no escritório, não, mas um aluno, o Luiz Gustavo, era um caso parecido, era um imóvel sem matrícula também. De fato, tem jurisprudência sobre o assunto, sim. Tem que parar e sentar para pesquisar, mas tem sim, doutor. Eu que agradeço. Qualquer coisa eu estou aqui, fica com Deus, tá bom? Tchau, abração.